5h07, também em Brasília. Rosiane Kennedy tem outras informações. Boa tarde, Rosiane. Boa tarde, Nonato. Um dia depois de a Procuradoria-Geral da República determinar uma busca e apreensão no gabinete do presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, que está sendo investigado na Lava Jato, a CPI da Petrobras recebeu um pedido de convocação do procurador-geral Rodrigo Janot. O presidente da CPI, deputado Hugo Mota, do mesmo partido de Cunha, o PMDB, disse que o requerimento pode ser votado na semana que vem. Ele informou que, se aprovado, Janot não virá na condição de investigado nem de testemunha, mas de autoridade convocada a prestar esclarecimentos. Eu não vejo, com todo o respeito que eu tenho ao Procurador-Geral da República, ao Ministério Público Federal, o senhor Janot como melhor ou pior do que ninguém. Eu acho que todos nós somos iguais, temos o direito à ampla defesa daqueles que estão sendo acusados, como também o direito de acusação àqueles que têm o papel de acusar. Eu não posso aqui medir a personalidade e, acima de tudo, as responsabilidades de cada pessoa pelos cargos que eles ocupam. O pedido de convocação foi protocolado e lido na comissão por um aliado do parlamentar Eduardo Cunha, o deputado Paulo Pereira da Silva. Ele diz que Janot precisa explicar o critério adotado para a definição dos políticos investigados e também os vazamentos de informações do inquérito. A deputada Elisiane Gama, do PPS, avaliou que há uma tentativa ilegal de constranger o Procurador-Geral da República e disse que recorrerá ao Supremo Tribunal Federal se a convocação for aprovada. Na verdade, a gente compreende que há um constrangimento ilegal. O procurador está dentro de suas prerrogativas de fazer a investigação. A Constituição Federal é clara referente à autonomia do Ministério Público e não cabe a esta casa ingerir numa investigação que está em curso. Seria uma ação, no nosso entendimento, até desmoralizadora para esta comissão. O relator da CPI, deputado Luiz Sérgio, do PT, disse que a tentativa de convocar Rodrigo Janot depõe contra a Comissão Parlamentar de Inquérito. O PSOL também se manifestou contrariamente à convocação. O presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, acusa Rodrigo Janot de decidir as investigações por questões pessoais e afirma que as diligências em seu gabinete mostram desespero do procurador para tentar encontrar provas contra ele. Nonato. Muito obrigado, Rosiane. 5h.